maravilhosas e meus maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso lindo e belo canal. Com muito, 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 muito prazer e alegria, irei iniciar aqui outro vídeo pra vocês e com vocês. Por que eu tô sorrindo? Por conta do... por conta dos patos e das galinhas que ficam aqui me olhando, que eu tô aqui no quintal daqui de dentro de casa, né? O que acontece? Estamos chegando já no final de tarde, só agora que eu criei coragem pra gravar pra vocês. O que acontece? Eu tô dizendo assim que esses dias eu tô me sentindo assim e me senti também uma pessoa muito forte, né? Por conta da... de tudo que aconteceu esses dias com meu avô, né? Como eu já mostrei pra vocês também. E eu disse assim, meu Deus, como é que eu consegui ser tão forte? Primeiro, porque eu consegui ser tão forte? Porque Deus, ele cuida de mim. Segundo, pela minha fé, que é muito grande. Terceiro, pelo meu objetivo, que eu quero muito alcançar, né? Que ficar um dia sem postar no canal é complicado, né, gente? Ainda mais o que eu posto todo dia. Meu dedo ficou tortinho, ó. E o quarto objetivo, por vocês, que me dão essa força e esse ânimo pra gravar pra vocês. Então é isso, eu vou aqui começar a gravar pra vocês, mesmo no finalzinho de tarde. Pra você que não é inscrita e não é inscrito, ó, deixa esse like aí lindo e maravilhoso. Se inscreva no canal também, venha fazer parte dessa família linda e maravilhosa, que serão todos muito bem-vindos. Também ative o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. E assista as propagandas também pra estar ajudando aqui nosso canal lindo e maravilhoso. Eu disse assim, ó, já não tava assim me sentindo com tanta disposição. Aí o que foi que eu disse assim, gente? Tem lixo ali pra jogar fora, mas hoje não é dia de lixo. Então eu vou esperar até amanhã. Eu disse assim, já demorei tanto pra chegar onde eu tô chegando, né? Conquistando aqui meu espaço também. E às vezes bate assim um desânimo, sabe, gente? Porque, como eu disse pra vocês, né? Falta muitas coisas a se encaixar. Mas se eu for pensar por outro lado, todo mundo tem problema. Todo mundo passa, né? Pelas fases da vida, que eu digo. E comigo não é diferente, com você também não é diferente. Por isso que eu resolvi aqui gravar pra vocês, pra mostrar pra vocês também que tem aquele ditado que mente vazia é oficina do inimigo. Então, gente, a gente tem que procurar uma coisa pra ocupar nossa mente. Se eu fosse por mim, eu poderia ficar o dia todo deitado. Ah, eu já não vou fazer nada, não sei o que. Não, gente, eu vou fazer as coisas e vocês vão me acompanhando também. Sejam do mesmo jeito. Eu sei que tem dias que a gente quer descansar, mas tem muita diferente. Quando o seu corpo tá cansado, que realmente é bom você descansar, e quando sua mente tá cansada. Sua mente tá cansada, ficar parado, eu acho que não é uma boa solução, né? Então, vamos aqui animar e começar nosso dia. Olha ali, ó, quem está ali. Felicidade, paz, a galinha branca, a galinha preta. Cadê felicidade, gente? Alegria, na verdade. Cadê a alegria? Ah, tá aqui. Gente, outra coisa, alegria, não sei o que ele tem, mas eu tô sentindo hoje ele muito tristinho. Olha como ele tá ali, ó, só deitado. Não sei o que ele tem. Espero que ele melhore. E olha o que eu vou fazer agora, ó. Tirar esses mamão aqui. Porque o que acontece, gente, essas duas, praticamente duas semanas que meu avô tá doente, já estragou tanto mamão que eu não tirei. Mas hoje eu não vou deixar estragar, gente. Isso aqui já é uma refeição. Pode ser um almoço, pode ser um jantar. Então, querendo ou não, já é uma economia. Eu fico lembrando aqui também desse pé de mamão, quando eu vim pra cá, assim que eu comecei a entulhar o quintal, né? Eu sei, gente, que tá feinho, né? Não vamos dizer que tá bonito. Mas é o que as condições dão, né? Por enquanto. E quando eu tiver condições, lógico que eu quero cimentar. Mas assim, no primeiro dia que eu mandei colocar esse entulho aqui nesse quintal, porque era baixinho, esse pé de mamão aqui, gente, era fininho, não tinha nadinha. Agora como tá, ó, cheio de mamão. Já comi tanto mamão gostoso, então vou aqui rapidinho apanhar esses mamão. E hoje também o céu tá muito lindinho. Mais cedo tava tão lindo, eu disse, oh, meu Deus, por que que eu não tô gravando? Mas agora já comecei a gravar pra vocês, né? Porque meu nome é Felicidade e André tem que ficar feliz. E porque meu nome é Alegria e eu tenho que estar alegre, né, amor? Já já tu se recupera, bebê. Em nome de Jesus. Oh,
olhem o tanto de mamão que eu consegui apanhar no meu quintal. Meu Deus, é muito mamão. Só esse aqui que deu uma machucadinha. Porém, vou consumir logo ele por esses dias. Agora aqui é complicado, gente, porque aqui ainda tá dando muita formiga. Mas olha o tanto de mamão, mamão. Querem, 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 querem. Eita, delícia. Já tô com vários planejamentos pra esses mamão. Olha o tanto de litro que tem aqui seco já. Vocês têm dúvida que eu gosto de beber água? Só esse aqui que eu deixei do lado de fora, porque como vocês sabem, eu prefiro deixar do lado de fora porque fica mais frio. Eu gosto de beber mais água fria do que quente. Mas não sei se eu vou encher hoje, se eu encher, acho que eu vou encher só amanhã, que é dia de água, que não tem água lá dentro da minha geladeira. Aí esse aqui eu vou encher mesmo só amanhã. Então eu vou logo guardar meus mamãozinhos lindos e maravilhosos. Vou levar também isso aqui, que é da minha avó. E esses 5 reais aqui também, que era pra não ter pagado passagem ontem. E acabei esquecendo aqui. Aí vou devolver pra minha avó de novo. E vou devolver esse aqui também, que é dela. Vim deixar bem de escada, a frente tá fechada, aqui atrás também tá fechada. Vim dar a volta perdida, enfim. Por que que eu trouxe logo, gente? Eu detesto ficar com o que não é meu. E eu sou daquele tipo de pessoa assim que tem pavor de deixar a casa assim amontoada de coisas sem necessidade, pois eu sou desse jeito. Gente, eu não gosto de deixar minhas coisas cheias de amontoadas de coisa, não. Ó, que tem muito aqui também, são coxas. Não sei de quem é, não sei se é de deusa, não sei. Eu sei que tem um monte de coxa aqui, ó. Bastante já estendida. Na verdade, elas estão estendidas já desde cedo também. Ó, a galinha com os pintinhos estão sumindo de um por um. Tô achando que é a cobra, misericórdia. Enfim. É, então, já que tá fechado, vou ter que voltar lá pra casa. Porque eu quero fazer umas coisinhas e vou mostrar pra vocês também. Né, galinha? Ui, meu Deus, cuidado. Cuidado, galinha, essa galinha é braba, pensa. Tô só passando, mulher, não vou pegar teus filhos. Ui. Não me confio nela de jeito nenhum. Eita, senhor. É, vamos lá. Que o dia está terminando, mas pra mim o dia está começando. Então vamos começar a fazer nossas coisas. Gente, sou viciado também nesse cordão, gostei tanto dele. Achei ele tão bonito. Pra quem não sabe, eu amo usar cordão, amo usar... tipo acessórios, pulseira, essas coisas assim. Eu tinha duas pulseiras, porém eu dei pra duas pessoas diferentes, que são duas amigas minhas, né? Um amigo meu, uma amiga minha. Eu sou muito assim, gente. Se eu sentir a vontade na hora de... mesmo que eu tiver uma coisa, e eu sentir a vontade na hora de dar pra pessoa, eu dou. Aí no ano novo eu dei pro meu amigo, e a outra pulseira eu dei pra minha amiga. Mas eu gosto muito de usar cordão. Eu tenho só um cordão amarelinho que eu sempre tô usando. Às vezes eu tô usando, né? E esse aqui é de Marcos Holanda, que ele esqueceu aqui em casa, ele ainda vem buscar. E é isso, vamos aqui cuidar. Eu quero e vou dar um jeito nessas roupas aqui que eu lavei. Vou logo dobrar, porque ali já tá começando a amontoar também, pra não ficar muito, pra não poder deixar logo pra lavar. Vou logo dobrar essa aqui. Aí tem essa sacola também aqui que eu trouxe ontem do hospital com meu avô. Vou dar um jeito de guardar essas coisas também. Essa daqui é outra sacola que eu trouxe também com coisas lá do hospital. Essa toalha aqui tá lavada. Vou trocar essa coxa de cama aqui também. E vamos que vamos. Também quero limpar meu espelho, que tá muito sujo. Gente, eu não suporto marca de mão no meu espelho. Ai, me dá uma agonia quando esse espelho tá sujo. Então vamos aqui dar um jeito logo aqui nessas coisas. Bora!
dizer aqui uma coisa pra vocês. Realmente esse ditado que mete vazia a oficina do inimigo nunca fez tanto sentido. Comecei a fazer minhas coisas, gente, tô mais nem lembrando de problema nenhum, né? Dessas coisas que, que eu tô passando. Meu Deus do céu. Tá vendo como é tão bom a gente ocupar a nossa mente? Já trouxe também as coisas daquele... da casa da minha avó. Por isso que tem muita gente, né, que comete às vezes até besteira, porque não tem esse mesmo raciocínio ou não pensa dessa forma que eu penso e que muitas outras pessoas pensam. Para vocês, gente, o quanto é importante a gente ocupar nossa mente, que seja com qualquer coisa que seja, mas ocupe sua mente. Tô muito feliz agora, gente, tô até sorrindo aqui agora. Alegre também, quero guardar logo essas coisas. Não sei se a porta já tá fechada. Vou tentar aqui chamar para ver se alguém abre aqui. Peguei aqui 3 ovos pra gente fazer um bolinho. Ah, outra coisa, eu vim atualizar vocês aqui, que vocês estão perguntando bastante sobre o meu avô. Minha irmã chegou hoje de manhã de lá, que ela dormiu lá. Aí minha avó foi de manhã, passou o dia, aí minha mãe acabou de sair pra ir pra lá. Ele já tá melhor, gente. Hoje ele ia receber alta, porém minha irmã achou melhor que não, porque ele ainda não tinha feito curativo, né? Depois da cirurgia, que era pra guardar 2 dias. Então minha irmã achou melhor olhar o curativo direitinho pra ver se é pra dar alta ou não, gente. Porque pra também dar alta assim, né, de uma hora pra outra, é complicado e arriscado. E ele tá bem, gente. Na medida do possível tá bem, né? A gente não pode dizer que ele tá mal, né? Porque não tá na UTI nem nada, graças a Deus. Mas ele tá bem. Obrigado pelas orações, pelas preocupações, pelas mensagens maravilhosas. Muito, muito obrigado de coração. E é isso, gente. Vamos aqui, ó, fazer nosso bolinho maravilhoso de chocolate. Gente, fazia tempo que eu tenho essa massa de bolo lá em casa. Vocês acreditam? Ainda foi da primeira compra que eu fiz lá pra minha casa. Meu Deus, faz muito, muito tempo. E eu tô com essa massinha de bolo pra fazer. Então vamos fazer, né? Ficar bem gostosinho pra gente tomar um cafezinho e aproveitar bastante. O que que meu filho lindo tá aprontando, hein? Tá aqui, gente, ele tá procurando o calango. Por isso que ele tá aqui. O calango foi lá pro outro lado, ele nem olhou. Tá aqui atentando. Esse aqui é um tronco de uma árvore que tinha aqui na frente. E esse daqui, esses matos, gente, já tô esperando secar pra poder tocar fogo. Nunca que conseguiu secar, porque todo dia tá inventando de chover. Já é quase 6 horas da tarde, né? Mas nem parece, porque as nuvens estão tudo tampando ali, ó. Agora ali que dá pra aparecer, ó, que é finalzinho de tarde. Vim pegar também a forma, que toda vez eu sou assim, eu vou fazer uma coisa, eu sempre esqueço de pegar outras. Aí peguei a forma pra botar o bolo também, peguei aqui um flocãozinho pra poder fazer um vitamilhozinho pra tomar com café. Ultimamente eu não tô mais com muita vontade de comer comida de noite, não. Prefiro comer assim uma coisinha ou outra. As plantinhas mais lindas desse mundo, minhas filhinhas lindas e abençoada por Deus. Gente, esse galo também não para de cantar, meu Deus do céu. Eu irei fazer esse bolinho aqui, ó, de chocolate dessa marca Maratá. Eita, já pensou um pedaço de bolo desse jeito? Uma delícia. Já untei também minha forma, que tem leite, 0 lactose. Tem também manteiga e os ovos. Aí eu vou colocar aqui na batedeira e bater tudo junto. E é isso, já misturei tudo aqui, agora vamos bater. Nossa forminha e levar ao forno. Coloquei também um pouquinho de fermento, não sei se eu coloquei muito, espero que não tenha colocado. Meu Deus do céu, já pensou que o bolo sai da forma? Em nome de Jesus, isso não vai acontecer. Gente, eu não me confio, que eu não sei ainda. Digamos que eu sou marinheiro de primeira viagem e muitas coisas. Vou só raspar isso aqui, ó, e vou levar ao forno. Vou colocar lá na casa da minha avó, porque meu forno tá quebrado, né, como vocês sabem. E vamos lá, levar o nosso bolinho pra assar. E eu disse que ia fazer vitamilho, gente. Eu não vou fazer vitamilho. Eu irei comer esse biscoitinho aqui mesmo com café, que é mais prático. Porque pra mim dá fazer esse vitamilho, depois eu faço. Hoje não, então é isso, vamos lá. Já coloquei aqui, coloquei no time também. E agora eu vou lanchar aqui rapidinho, enquanto o nosso bolinho fica pronto. Querem, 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 querem. Uma delícia, amo o bolo.
Chegou a hora do lanche, meu biscoitinho maravilhoso, que eu gostei muito. E um cafezinho com leite. Lanche, lanche, querem. Bora lanchar. Bolinho já está pronto. Olha, gente, maravilhoso. Agora só vou esperar esfriar para poder desenformar. Enquanto isso, eu irei fazer outras coisas aqui. Olha quem tá ali, ó, esperancinha. Por isso que ele tá sumido faz horas. Ele tá em cima do teto da casa da minha avó. Esperança, desce daí, esperancinha. Gente, tá zoada, minha avó tá ali tentando fechar o portão. Tá tudo escuro, mas ela tá bem aqui nesse escuro. Iremos já ver aqui notícias do meu avô. Ela tá acabando de vir lá do hospital. Olha, a luazinha como tá linda também. Tá. E aí, Deusa, como é que tá? Ai, tá bem. Tá tudo escuro aqui, tá bem? Ele tá bem, ele ia receber alta hoje, mas o doutor tinha ido, tirou as ataduras pra ver o curativo, como é o ferimento. Ainda não tinha coberto o ferimento, ainda não tinha feito o curativo. Aí já tava tarde, era muito. A mina foi fazer o curativo, o médico já tinha ido embora. Ah, tá. Então agora é só amanhã. Pois é, agora só amanhã pra ver. Pois é, gente. Então tá, amanhã eu mantenho vocês atualizados, deixa Mas ele tá bem, só até com a diabetes alta, muito alta, toda hora tá alta. Fica oscilando, Hoje ele né? tomou até... Insulina. Insulina. Tá 327. Vixe. Aqui a diabetes dele não é alta, aqui em casa não. Mas ele se operar, ele tomou até coquetel pra normalizar. Talvez, acho que deve ser o nervosismo também. Eu não sei. Né? Alguma coisa que mexe. Porque ele tá com vontade de ir pra casa, deve ser. Ah, a minha neta não deixou ele vir porque tava os curativos tudo regaçado. Eu já tava explicando pro pessoal. Então tá, gente, deixa Deus descansar ali. Eu vou lá em casa agora que eu vou fazer um negócio. Vou mostrar pra vocês o que que eu vou fazer agora. Fiz um bolinho pra gente tomar café. Foi. De chocolate. Depois vai falar lá. Depois você vai olhar lá no forno. Vai de hora? Já vim. Como vocês olharam aí, Deus acabou de chegar do hospital. Já deu notícia pra vocês, deixaram vocês informados. Quem veio pra cá também, pra casa, foi, ó, Capinzinho. Esperança tá trepado lá em cima, como eu mostrei pra vocês. Eu acho que ele deve estar andando por aqui agora. Outra coisa, eu tava assistindo o jornal. Uma coisa que eu me lembrei, acho que já vai fazer um mês que eu comprei minha televisão, eu não sei. Se já faz mais de um mês, vocês acreditam que eu nunca comprei a antena da televisão? Nunca que eu me lembro de comprar essa bendita antena. Nunca me lembro. Eu vou ver se essa... Gente, parece até brincadeira. Eu vou ver se essa semana eu lembro de comprar essa bendita antena pra poder eu assistir jornal. Eu até gosto de assistir jornal, né? Aí vai ser até bom. Tô tentando aqui abrir esse litro pra me beber aqui um pouco de água. Ixi, eu não consigo. E agora eu só irei beber aqui essa água aqui rapidinho e eu irei limpar meu fogão, gente. Meu fogão tá precisando de uma limpeza e eu vou limpar agora em plena quase 8:30 da noite. E é isso, vamos lá. Thank you.
deixei lá meu fogãozinho brilhando, brinco. Minha pia também já está toda lavadinha. Já deixei logo tudo lavado, né? As coisas do bolo que eu sujei. Também teve outras coisas que eu lavei também. Ainda bem que foi pouca. Vou levar isso aqui lá para casa da minha avó. Né, capinzinho? Ó, como ele entende, ó. A gente chama ele de capim, ele entende. Gente, o que eu queria fazer agora que eu tinha me esquecido também. Vou aproveitar. Vou pegar a terra dos gatos. Porque se a gente deixar a terra dos gatos de um dia pro outro, meu Deus do céu, é um fedor horrível. Então vou aproveitar, vou trocar a terra dos gatos e vou lá pra casa da minha avó. Vamos comigo! Estamos aqui assistindo o jornal Eu e Deus. Eu gosto muito de assistir o jornal da Record. Ô, jornalzinho bom. Isso, amo demais. Vou ver se essa semana eu compro essa bendita antena, que eu nunca lembro de comprar. Mas eu gosto muito de assistir jornal. Muito, muito bom. Domingo espetacular é bom? É bom demais, eu também gosto. Ah, gente, eu gosto demais. Dia de domingo é uma maravilha. Pois é, a gente não assiste nada aqui nessa casa. Pois é, vou tentar comprar. E agora eu não posso comprar, que já tudo adoeceu. Ainda tem isso, né? Tem que comprar coisa de curativo, um monte de coisa. Remédio. Só com gases, com encantadura. E remédio, o né? O remédio dele é um bichinho que tem que comprar R$95. E o pior tudo não é nem isso, o pior... Menor. Sabe o que é pior também, Deus? Uhum. Alimentação. É. Meu Deus do céu. Meu Deus. Tudo muito caro, gente. Eita, Senhor, mas Deus está no controle. Meu Deus, não sei nem onde é que eu vou migrar dinheiro. Deus que vai dar, vai ser Deus, é pai, não é padrasto. Em nome de Jesus. Terminei de jantar, nem mostrei pra vocês. Eu comi um arrozinho de alho e cebola que minha mãe fez meio dia. Tem um franguinho, tipo assim, frito com caldo e tomate, cebola e pimentão. Muito, muito, muito bom. Nem teve como eu oferecer pra vocês dessa vez. Agora eu tô aqui no fundo do sítio, vou ficar aqui conversando com minha avó, né? Que minha avó acabou de chegar do hospital. Como eu mostrei pra vocês, eu vou ficar aqui um pouco conversando. Vou já também daqui a pouco tomar meu belo cafezinho lindo e maravilhoso e ficar aqui conversando com ela. Valeu nem pra mostrar pra vocês, porque você já sabe como é que é o sítio de noite, né, gente? Escuro, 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 escuro. Ah, já teve até dica de escritas também, que eu também já tinha raciocinado, pra gente colocar lâmpadas aqui embaixo, da onde a gente fica, né? Mas, brevemente, em nome de Jesus, vai dar certo, a gente vai colocar mais lâmpadas também. E é isso. Já estou aí no meu belo cafezinho, que eu estava com saudades. Hoje não teve cafezinho da tarde da minha avó, mas teve de noite. Olha, café, café, querem, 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 querem. Uma companhia maravilhosa, né? Cafezinho maravilhoso. Gente, essa xícara aqui é de um casamento que eu não sei nem de onde fui. Mas tá aqui. Letícia Rodrigo, 5/6/2010. Já faz um tempo, já faz 11 anos, né? Estamos em 2021. Gente, eu nunca sei se a gente tá em 2021, se tá em 2022, se tá em 2023. Esse negócio de data não é comigo. Juro pra vocês que eu não sei que ano estamos. Não sei. Querem, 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 querem. Meu Deus do céu, eu tô aqui morto de suado. Vocês nem imaginam a presepada que a Esperancinha fez eu subir. Subi agora em cima do teto, lá da casa da minha avó, alto demais, caçando pegar uma queda pra tirar esse gato de lá de cima. Tem um outro gato que vem pra cá pro sítio, que eu não sei de quem é, e bate nele e capim, porque ele e capim são tudo lerdo, não faz nada. E ele sobe em cima do teto e não sabe descer. Quando eu fui ver ele gritando que o gato com certeza tava perto dele, o gato só chegou perto dele. Menino, esse gato gritava que parece que o gato tava matando ele. Resumindo, ele ficou preso na madeira pro gato não bater nele. E ele preso em cima e os toletes de cocô caindo. Gente, não é nem de se sorrir, mas eu me acabei de sorrir. Eu digo, não, gente, eu não acredito que eu tô vendo isso. Ele só de medo. Da outra vez ele subiu no teto, eu tentei tirar ele, ele mijou minha cara todinha. Pense. Isso, Esperancinha, minha pronta cada uma chegou. Oh, tô aqui suadinho. Aí eu acabei de colocar ele pra dentro, capim, eu botei pra dentro, capim saiu. Corri atrás de capim, capim não entrou. Ele já passa a noite na rua pra ele largar de ser, né, atentado. Depois ele não reclama quando o gato bater nele. Outra notícia que eu tenho que dar pra vocês, infelizmente, o pato, a Alegria, morreu. Gente, o que acontece? Eu acho que ele morreu engasgado, porque os babujos, né, do restaurante que eu trouxe da carne de manhã, eu percebi que tinha uns copos, plástico, colher, osso. E o que eu dei pra tirar, eu tirei. Tinha muita, muita coisa. E eu acho que ele deve ter engolido alguma coisa e engasgou ele. Ele morreu assim, tipo com falta de ar. Ainda tentei salvar ele, mas não consegui, gente. Infelizmente ele faleceu. Agora só tem a patinha, felicidade e paz, que é o filho deles adotado. Aí mais pra frente, depois que as condições melhorarem, meu avô vai tentar comprar outro pato pra deixar com ela. Infelizmente, gente, triste notícia. Tava tão alegre, tão empolgado com o patinho.
E o pato veio e faleceu. Enfim, então é isso, gente. Já tá de noite, já é quase 10 horas da noite. Aí amanhã eu vou ter que cavar um buraco e botar ele dentro pra ele poder não feder, que ele é bem grande, né? Então senão vai exalar aqui o sítio todinho. E é isso. Vou ficando por aqui. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum dos próximos vídeos. Vídeo todos os dias no nosso canal no YouTube. Assista as propagandas também pra tá ajudando o canal. Vou deixar uns videozinhos no final. Um beijo, beijo no coração. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau!